Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. No Farmacêutico Responde de hoje, a gente vai responder a seguinte dúvida: ciclobenzaprina serve para bruxismo? Para quem não sabe, o bruxismo é o ato da pessoa ranger os dentes, principalmente durante o sono. O que pode provocar o bruxismo? Estresse, ansiedade, o histórico familiar, uso de algumas medicações, principalmente as inibidoras de captação de serotonina, como citalopram, escitalopram, paroxetina. Esses são alguns exemplos aí. E qual vai ser o tratamento? O tratamento padrão, que é o de primeira escolha, é o uso da placa estabilizadora. Você já deve ter visto algum familiar, alguém utilizando aquela placa que a pessoa utiliza, que o dentista faz, que a pessoa utiliza geralmente para dormir, para quem tem o bruxismo durante o sono, mas também tem algumas pessoas que, por exemplo, quem é muito estressado ou ansioso, acaba tendo que utilizar essa placa também durante o dia, porque ele tem o hábito de ranger os dentes ao longo do dia. Em alguns casos, é necessário entrar com medicação para ajudar a aliviar a causa raiz. Por exemplo, no caso do estresse, precisa passar pelo médico para estar avaliando. E a ciclobenzaprina, ela tem um papel de relaxar a musculatura, já que a pessoa, quando está rangendo os dentes, ela fica muito tensa. Então, alguns dentistas podem estar prescrevendo a ciclobenzaprina para estar relaxando a musculatura. Em paralelo também, como algumas pessoas sabem, a ciclobenzaprina ela ajuda, provoca sono. Então, a pessoa também acaba dormindo melhor e com a musculatura relaxada. Então, nesse caso, tem que ser avaliado, o dentista precisa avaliar cada caso, um caso, se for o caso, vem passar pelo médico, para estar aí prescrevendo a ciclobenzaprina como tratamento secundário para o bruxismo. Tá joia? Então, espero que eu tenha respondido. Se ficou alguma dúvida, não respondi, deixa aqui nos comentários para a gente, se inscreve no canal, manda sua dúvida para a gente e ajuda a divulgar esse vídeo para a gente levar essa informação para mais pessoas. Tá joia? Então, até o nosso próximo vídeo. Um abraço para vocês.